Olá, amigos! Que saudade de vocês! Boa tarde! É segunda-feira, 15 de fevereiro de 2016, aí o primeiro programa e amigos desse ano e o de número 171 aqui na internet. Eu sou Ricardo Nimi, apresentador do programa e amigos, que você pode acompanhar através do nosso portal www.iamigos.com.br. Também pode se utilizar ali do nosso canal de vídeos no YouTube. Inscreva-se, basta você procurar lá Programa e Amigos. Também tem o nosso blog, é programaeamigos.blogspot.com.br. Também acompanhe o Programa e Amigos através das redes sociais, no Facebook. Procure lá Programa e Amigos. Também você pode fazer a mesma coisa lá no Instagram e também no Twitter. Nós temos o arroba Programa e Amigos e no WhatsApp, nesse número que aparece no seu vídeo. E se quiser, pode escrever um e-mail para a nossa produção, contato@iamigos.com.br. Depois de um período aí de férias, começando o ano, você sabe que no Brasil tudo começa depois do carnaval. Nosso Programa e Amigos aí andou aí mudando algumas coisas, pesquisando coisas novas para trazer aqui para você com novidade nesse ano de 2016. E para rapidamente começarmos aí o primeiro programa de 2016, vou rodar a vinheta de abertura do programa e amigos, veja as empresas que sempre estão dando apoio ao nosso programa e daqui um minuto voltamos com mais programa e amigos aqui na internet. O programa e amigos do Ricardo Nimi é um oferecimento de Nimi, assessoria contábil e fiscal. M-Parque, arquitetura, design e paisagismo. Parla, assessoria em comunicação e jornalismo empresarial. NNK, consultoria em imagem e ação corporativa. 0 km Multimarcas, veículos novos e seminovos. ETEC, professor Dr. José Tagnoni, ensinos médio e técnicos gratuitos e com qualidade. Estúdio B Design, conceituação, projeto e desenvolvimento em design de produtos. Estamos de volta com o nosso programa e amigos aqui na internet. E para abrir o programa e amigos de número 171 desta segunda-feira, 15 de fevereiro de 2016, vamos aí conferir as notícias do mundo da tecnologia com o nosso Tech. A partir de hoje, 1 bilhão de pessoas usam o WhatsApp, anunciado nesta segunda-feira pela empresa pertencente ao Facebook. A nova marca coloca o aplicativo 200 milhões de usuários à frente do segundo colocado, o Messenger, também da empresa de Mark Zuckerberg, com 800 milhões de usuários, segundo os dados divulgados oficialmente no começo deste ano. O Facebook encabeça o mercado de aplicativos de mensagem, com WhatsApp e Messenger no topo do ranking mundial. O game Street Fighter será lançado nesta terça-feira, 16 de fevereiro. É como um novo disco da banda de metal Motorhead, pancadaria pura igual aos anteriores. Boa notícia, mas nem tanto. Está no game quase tudo o que é familiar aos fãs da franquia, que ajudou a consolidar a linguagem dos games de luta. Street Fighter 2, lançado há 25 anos, é frequentemente apontado como o mais importante do gênero. No fim das contas, o jogo deve agradar os veteranos, mas nem tanto quem quer novidades. Tem a versão para PC a partir de R$ 100 e o para o PlayStation 4 por R$ 280.
as outras notícias do mundo da tecnologia você pode conferir no nosso portal na internet www.iamigos.com.br. Veja lá o nosso novo layout, clique em Tech e fique por dentro aí de tudo o que acontece no mundo da tecnologia. E agora no programa Iamigos, vamos ver aí a homenagem aos aniversariantes desta segunda-feira, 15 de fevereiro de 2015, com a nossa rede social. E os parabéns do programa e amigos aos aniversariantes desta segunda-feira, 15 de fevereiro de 2016. Os parabéns do programa e amigos vão para nossa amiga Érica de Moraes, da cidade de Bauru, que eu conheço aí desde os tempos de Unesp. Também a Imaculada Camargo Vital, da cidade de Campinas. Também a Miriam Rodrigues, a Sandra Galana e a minha prima Taila Nini, da cidade de Apucarana. A todos vocês e a você que faz aniversário nesta data, mas ainda não está na nossa rede social, parabéns e muitas felicidades! As outras homenagens aos aniversariantes da semana você confere no nosso portal na internet www.iamigos.com.br. Veja lá o nosso novo layout, clique em rede social e veja aí as homenagens aos aniversariantes da semana. E também, agora no programa Iamigos, vamos conferir aí os resultados dos esportes, falando aí principalmente de futebol, com o Campeonato Paulista da Série A1, A2 e A3. Com o nosso Esportes. Campeonato Paulista 2016, Série A3, quinta rodada. Matonense 1, Noroeste 1, Nacional da Capital 2, Sertãozinho 3, Itapirense de Itapira 2, Primavera de Indaiatuba 1, o Flamengo fez 3-2 na Inter de Limeira, o Olímpia venceu São José por 4-2, o Rio Preto venceu Guaratinguetá por 2-1, Grêmio Barueri foi goleado pelo Grêmio Osasco por 8-0, o Comercial de Ribeirão Preto fez 3-1 no Fernandópolis, Atibaia 0, Catanduvense também 0 e o São José Futebol Clube perdeu para o São Carlos por 4-0. Classificação do Campeonato Paulista da Série A3, em primeiro São Carlos, em segundo o Atibaia e em terceiro o Flamengo, todos com 13 pontos. Em quarto o Nacional com 10, em quinto o Sertãozinho, aí a Catanduvense com 9, depois vem Grêmio Osasco e São José com 8 pontos, fechando aí momentaneamente o G8. Está em nono lugar o Noroeste também com 8, décimo Primavera de Indaiatuba com 7, Rio Preto em 11º com 7, 12º Comercial de Ribeirão Preto também com 7, 13º Amatonense, 14º Guaratinguetá e aí na zona do rebaixamento, 15º a Inter de Limeira com 4, Olímpia também com 4, a Itapirense também com 4. Em 18º, São José Futebol Clube com 3, 19º, Fernandópolis com 1 e o Grêmio Barueri na lanterna com 0 pontos. Campeonato Paulista 2016, Série A2, quinta rodada. Velo Clube e o Guarani ficaram no empate em 1-1, São Caetano 1, Barreto 0, Santo André 1, Marília 3, União Barbarense 2, Taubaté 0, Bragantino 2, Monte Azul 0, Mirassol 1, Portuguesa 0, Independente em casa perdeu para o Batatais por 4-1, em São Paulo o Juventus bateu o Rio Branco de Americana por 3-2, Votuporanguense 1, Paulista 0 e fechando a rodada Penapolense 3, Atlético Sorocaba 0. Classificação momentânea da Série A2, em primeiro Velo Clube com 13 pontos, em segundo Batatais, em terceiro Bragantino, em quarto São Caetano, todos com 11 pontos, em quinto Santo André e o sexto Juventus com 10 pontos. Em sétimo estão Mirassol e o Guarani em 8º também com 9 pontos, todos aí no G8. Em nono o União Barbarense com 7 e mesmo ponto do 10º Barretos. A Votuporanguense a 11ª também com 7 pontos. Em 12º está o Taubaté, 13º a Penapolense, em 14º a Portuguesa com 5 pontos. Na zona do rebaixamento, em 15º está o Marília com 5, 16º Paulista também com 5, 17º Atlético Sorocaba com 3, 18º o Monte Azul com 2, 19º o Rio Branco com 1 ponto, igual ao Independente de Limeira também com 1 ponto. Rio Maravilha,
Campeonato Paulista 2016, Série A1. Resultados da quarta rodada. No sábado, o Palmeiras perdeu para a Linense por 2-1. O Ituano bateu o Oeste de Itápolis por 1-0. O Rio Claro perdeu em casa para o Osasco Aldax por 2-0. Em Campinas, o Red Bull Brasil perdeu por 3-0 para a Ferroviária. E o Novo Horizontino empatou com o Santos por 3-3. No domingo, o São Bento venceu o São Bernardo por 3-0. O Água Santa passou pelo Capivariano por 4-1. No Clássico Paulista, o Corinthians bateu o São Paulo por 2-0. Em Campinas, a Ponte Preta empatou com o Botafogo de Ribeirão Preto em 1-1. E em Mogi Mirim, o Mogi não saiu do 0-0 com o 15 de Piracicaba. Classificação do Grupo A: em primeiro, São Bento com 8 pontos. Em segundo, Santos também com 8 pontos. Em terceiro, a Linense com 6, em quarto, Oeste com 4 e em quinto, Botafogo com 3. No grupo B, o Palmeiras é o líder ao lado do Ituano com 5 pontos. Em terceiro está o São Bernardo também com 5 pontos. Em quarto, o Novo Horizontino com 3. Em quinto, a Ponte Preta com 2. No grupo C, a Ferroviária lidera junto com o Osasco Aldax com 9 pontos. Em terceiro está o São Paulo com 4 pontos, com um jogo a menos. O mesmo acontece com o 15 de Piracicaba, que tem 2 pontos com um jogo a menos. Em último, o Capivariano com 1 ponto em 4 jogos. E no grupo D, o Corinthians é o líder com 100% de aproveitamento, tem 12 pontos. Em segundo, o Água Santa com 7, o Red Bull Brasil tem 4, o Rio Claro em quarto tem 1. E na lanterna, o Mogi Mirim com nenhum ponto conquistado. Vale lembrar que Rio Claro e o Mogi Mirim têm um jogo a menos. O programa E Amigos desta segunda-feira, 15 de fevereiro de 2016, está chegando ao seu final. Quero muito agradecer a sua audiência e o seu carinho com o nosso programa E Amigos, que você pode acompanhar através do nosso portal www.eamigos.com.br. Também pode se utilizar do nosso canal de vídeos no YouTube. Inscreva-se lá, basta você procurar Programa E Amigos. Também você tem aí o nosso blog para assistir o nosso programa através do programa eamigos.blogspot.com.br. Também pode se utilizar das redes sociais no Facebook, na nossa página no Facebook, procure lá Programa E Amigos. Faça a mesma coisa no Instagram, procure lá Programa E Amigos. No Twitter tem o @ Programa E Amigos, também tem este número no WhatsApp. E se quiser, pode escrever uma mensagem para a nossa produção, contato@eamigos.com.br. Está chegando agora o final do nosso primeiro Programa E Amigos de 2016. Quero muito agradecer e contar com você amanhã, terça-feira, com mais um inédito Programa E Amigos aqui na internet. E muita coragem, porque ainda é segunda-feira. O programa E Amigos do Ricardo Niime é um oferecimento de Niime, assessoria contábil e fiscal. M-Park, arquitetura, design e paisagismo. Parla, assessoria em comunicação e jornalismo empresarial. NNK, consultoria em imagem e ação corporativa. 0 km Multimarcas, veículos novos e seminovos. ETEC, professor Dr. José Tagnoni, ensinos médio e técnicos gratuitos e com qualidade. Estúdio B Design, conceituação, projeto e desenvolvimento em design de produtos.